Veja o estado de conservação de um caminhão que foi apreendido hoje na BR-376 em Tijucas do Sul. O motorista foi multado em quase R$ 600 e ganhou 15 pontos na carteira de habilitação. A autuação foi por causa dos pneus carecas, da descarga livre do escapamento e pela falta de aferição do tacógrafo, que é feita anualmente. Ele teve que usar a área de escape para evitar um acidente. Quando o caminhão estava sendo retirado do local, o chassi começou a se partir e o trabalho foi interrompido. O veículo está estacionado ao lado da área de escape e, por isso, não atrapalha o uso da barreira.